Uma parada bem interessante aqui no World Box que eu dei pouca atenção até agora são as doenças. A gente tem duas doenças, tem a praga e tem o esporo de fungos. Uma é bem mais agressiva que a outra, só que eu descobri uma parada que se a gente vier aqui no menu de debug, que é o menu que os desenvolvedores usam para testar ferramentas, a gente tem essa opção aqui, por exemplo, mostrar a infecção de praga e mostrar a infecção de cogumelo. Vamos começar com a praga. E a gente tem o planeta Terra aqui, o mapa do nosso grande mundão, que já tá populado, já teve guerra um tanto. Eu peguei isso de outro vídeo que eu fiz, né? Naquela guerra mundial. Mas é bom porque as nações já estão funcionais, já são nações grandes. Por exemplo, a África é uma coisa só, a América Latina também, Estados Unidos é uma nação só. O que é melhor do que várias cidadezinhas brigando? Talvez não melhor para a praga, porque a praga ela precisa ter muita conquista para espalhar. Mas uma vez que ela chega em outro continente, para ela passar a pé é muito fácil. Eu vou colocar a praga aqui. Vamos fazer um Unidunité e escolher um lugar do mundo para começar. Onde é que caiu? Ok, caiu mais próximo aqui da África do Sul. Um bom lugar para começar, porque é um canto do mundo, vamos dizer assim, não é tipo. O meio seria mais roubado. E também porque, mano, foi excelente porque essa cidade tá atacando os Estados Unidos. Então provavelmente eles vão mandar um navio cheio de gente com praga e vai infectar os Estados Unidos inteiro, que por consequência vai infectar o Brasil. Então eu pego a praga, jogo aqui em cima. Essa galera agora tá pragueado? Tá. Gente, tem um infectado, não pegou nos outros dois. Ah, olha só. Cara, tem esse contador de infectados aqui embaixo, isso vai ajudar bastante. E se a gente vier para longe, você vê que tem um quadrado aqui de uma cor diferente? Quanto mais gente com praga tem, mais roxo ele vai ficando. Então vamos colocar aqui o tempo em velocidade 3 e vamos ver o que acontece. Se a praga vai se espalhando, já temos dois infectados. Ela não espalha tão rápido assim, mas para um padrão World Box, para um padrão medieval, vamos dizer, até que espalha. No Bori, você vê que a vida da pessoa já abaixou um tanto. Então, ela demora para matar. Ela demora, vamos dizer assim, coisa de 10 anos do jogo? Não, uns 2, 3 anos do jogo. O que é tempo de um exército pegar praga e atacar outro lugar? O mundo não para porque alguém tá doente, né? Então, já que o mundo não para, as doenças vão se espalhando. 5 infectados, já eu devia ter contado o ano, né? Vamos dizer que a gente começou 574 em janeiro. Tem exércitos migrando, tem bastante gente com praga passando aqui embaixo, já tá pegando uma boa parte do continente africano aqui, 14 pessoas. 179, do nada, chegou num reino aqui. Nossa, o exército foi atacar. Quando eles ficam todos juntinhos dentro de um navio, a praga espalha e eles entram em guerra e espalha contra o exército inimigo e tem muita gente. Meu Deus do céu, tá espalhando muito mais rápido do que eu pensava que fosse espalhar. Eu testei, só pra ver se ia dar vídeo isso, né? Com umas ilhas assim, pouca população, mas quando tem muita população assim, eles ficam se encostando, o bagulho avança de um jeito estranhíssimo. Ó, tem um lugar chamado Oxina, sendo que nem é a China é pra cá, né? Tem o Kibe, velho. Ah, não, e o Kibe é bem, sei lá, em cima do Marrocos, de algum lugar meio árabe, tá ligado? Faz sentido. Ó, o navio cheio de praga indo aqui, indo passear. Vai chegar nas Américas, vai dar bosta. Se eles não conseguirem nucar esse navio, de alguma forma, impedir que ele encoste. Ó, tá tomando flecha. Ele ainda não pousou o navio. Agora foi. Agora ferrou, mano. Agora isso aqui vai começar a espalhar. Doidamente, mano, já chegou na Índia, o Oriente Médio inteiro já foi, a Europa inteira já tá quase. Vai chegar no resto da Europa, com certeza. A Grande Peste ganha até uma conquista, infecte 1.000 pessoas com a praga. É isso, a gente tem 4.000 pessoas no mundo, 1.000 já estão com a praga. Ainda não chegou na América Latina, mas tá começando a espalhar aqui por Nova York, e é questão de tempo até ela descer pelo México, porque a galera tá fazendo uma migração aqui. Tem um filete de areia, mas o pessoal passa. Rússia tá sendo tomada pela praga, China também. Austrália vai ser complicado. Essas ilhotas aqui, bom, essas ilhotas não tem ninguém morando. E na Groenlândia também não. Talvez se tivesse um povo. Nah, se tivesse um povo na Groenlândia ia ser fácil, porque esse mapa ele é com a projeção de Mercator, né? Então a Groenlândia fica gigante, né? Que nem na vida real que ela é pequena. Então, ó, por exemplo, tem esse site aqui que eu já mostrei algumas vezes. Ele mostra o verdadeiro tamanho de um país. Vamos pegar o Brasil e a gente arrasta. Arrasta ele pra perto da Groenlândia. É, daí você vê que, tipo, tá, ela até que é grande, vai. Ela cabe. Vamos dizer que ela tem um quarto do tamanho do Brasil. Pode ser.
Um terço, vai. Então sim, ela seria um alvo fácil, porque ia ser só uma massa de terra gigante que o pessoal fica mandando barco pra cá. Aqui não tem... Não é que nem o jogo Plague Inc, que ele faz uma contabilidade de tipo, ah, quantas pessoas no dia a dia vão realmente pra Groenlândia, né? O que é pouquíssimo, ninguém viaja pra Groenlândia porque não tem nada pra fazer lá. Aqui não, aqui todo mundo é atacado igualmente, então acho que a praga ela se espalha de uma forma mais igual. Mas também as pessoas vão morrendo. Você tá vendo aqui que tem vilarejos que estão ficando com pouco... Ó, tá morrendo gente demais por aqui. Coisas abandonadas. A África, mano, já foi meio dizimada. A população já tá com 3.500 pessoas. E os infectados vão subindo aqui. Putz, lá vem esse barco vermelho, vai trazer muita praga pra outro lugar, né? É isso. A galera não saiu do barco, pra sorte de todo mundo. A infecção nos Estados Unidos ainda tá num lugar... Ai, não, agora esse cara ferrou. Um carinha só, velho, trazendo... Ele tem duas pragas. Deveria ter ficado em casa, tá certo. Mano, a América Latina ainda tá de boa. Na África ele tá com poucos pontos, porque a maioria das pessoas já estão morrendo, né? Isso me faz me perguntar. Será que quando as pessoas morrem todas com a praga, ela continua existindo ou ela some e as populações voltam a crescer e a praga é como se ela nunca tivesse existido? A Inglaterra foi pra casa do caceta, apesar de nem tá com praga, tá? Ela só é ruim. Nossa, mas quanto exército tem aqui, velho? Não, mentira, agora tem praga, agora ferrou. Os americanos foram fazer uma missão diplomática na Inglaterra, estragaram tudo. Brasilzão continua intacto, tá? O pessoal aqui fazendo carnaval, brincando, pulando. Nada de querer saber de sofrimento. Mas eles sabem que alguma hora... Ixi, a Austrália vai fazer merdinha, né? Isso é o problema. O pessoal no World Box e no mundo, na vida real, tem ganância. E com a ganância não vem coisa boa, né? Se o mundo tivesse todo infectado e você vê que o mundo tá em frangalhos... Pô, tem lá, tipo, a cidade mais... Paris. Paris tá em frangalhos. É, se alguém chegar com um exército de 1.000 pessoas, consegue dominar Paris. De boa, ninguém vai falar nada, tá ligado? Só que tem um problema. Paris tá com a praga. Ih, tá chegando aqui na América do Sul. Tem os Andes pra proteger um pouco, mas é, a galera passa dos Andes tranquilo. Então é questão de tempo até o Brasilzão mamales. Eles vão lá, conquistam o lugar que tá com praga, mas que eles trazem de volta pra casa deles? Praga. Assim como aconteceu com várias doenças, né, quando os europeus chegaram aqui no Brasil. Ok, mais pro Brasil, porque maior parte da população aqui da América do Sul morreu por causa de varíola, né? Só que os europeus também levaram pra eles sífilis. Tem algumas outras doenças também. Mano, tem até dengue hoje em dia na Europa, tá ligado? Mas eles levaram uma boa sífilis e deve ter matado um bocado de gente. Claro, nem perto da varíola. Estados Unidos tá de olho no Brasil. Mano, os caras... Tá todo mundo tossindo o pulmão, velho. Cuspindo sangue, olha, 4 de vida e os caras... Não, vamos conquistar o mundo inteiro, vamos continuar dominando. É o imperialismo americano aqui demonstrado, né, velho? Os caras não largam o osso. Brasil aqui, maior potência do mundo, de longe. Vamos ver aqui os impérios. De longe, mano. Brasilzão tem 492 habitantes, 261 de exército. Fácil, fácil. Que o resto do mundo morreu. Simplesmente, ó aqui, quanta gente, mano, com a praga, também vão tomar, e o Brasil também tá ganancioso, quer dominar a China, né? Espertinhos, espertinhos, mano, sai daqui, cara, realmente eles mandaram um exército, mano, vocês têm que tacar flecha nesse cara, não deixe ele chegar no Brasil, pelo amor de Deus, taca flecha nele, taca flecha, esse cara tem a praga? Putz, ele, não tem. Que sorte que vem um soldado sem praga, hein? E não é como se as populações deixassem de existir com a praga. Ela não é forte o suficiente pra matar todo mundo. É como se fosse a peste bubônica. É um pouco mais forte que a peste bubônica, porque a peste bubônica matou o quê? Um terço da população europeia? Matou entre 30% e 60% da população da Europa. A praga, a nossa praga aqui, ela tá matando tipo 80%, 90%. O que me faz perguntar, tem gente que é imune? Tem gente que simplesmente não pegou até agora, né? Mano, olha essa migração de gente aqui. Todo mundo com a praga. Não sei se eles conseguem desenvolver uma certa resistência, né? Ah, mano, passou um soldado com praga. Foi snipado, mas tá vindo muito, mano. Eles estão usando de guerra biológica, né? Tá ligado na Idade Média? Eu não sei se é verdade isso, mas já ouvi dizer que... Nossa senhora, os caras estão pegando toda a América do Sul, ferrou. Já ouvi dizer que os caras pegavam... Tem uma cidade que tá em cerco, né? Então o exército inimigo tá em volta, os caras da cidade estão só sobrevivendo com o que tem lá dentro. Mas vamos dizer que eles, dentro das muralhas, tem até que bastante comida, tem bastante porco, bastante vaca, vai durar... conseguir ficar um ano ali
E o pessoal que tá fora não vai conseguir ficar um ano esperando. Então eles têm que acelerar esse cerco. Pega um corpo em decomposição bem nojentaço mesmo, assim, com peste bubônica e o cacete. Põe numa catapulta e joga pra dentro da cidade, né? E vê se consegue infectar uma galera. Ó, tá falando aqui que os próprios mongóis faziam isso. Colocava a pessoa com praga na catapulta e jogava por cima das muralhas de Kafa, na Ucrânia. Mano, os ucranianos só se ferram, hein? E isso era o caso mais antigo de guerra biológica. Será que pode ser considerado? Pô, eu acho que eles não mandavam pela doença. Eles mandavam mais pelo fator desmoralizante que teria caído um corpo, né, ali no teu castelo. Tu vai pensar, mano, esses caras são insanos, eu não sei se eu quero ficar na guerra contra eles. Você não tinha escolha, tá? Porque era, você não ia abandonar sua casa, e se você abandonasse, eles iam de cavalo e te matavam. Então, puta, tempo ruim pra viver, né? Tá, ó, oficialmente está chegando um barco na Austrália infectadíssimo com a praga. O mundo inteiro tá com a praga agora. A gente tem uma população mundial que começou em 4 mil, já desceu pra 2 infectados, tá em 700 pessoas, e eu acho que vai ficar meio nesse tanto aqui por um bom tempo. Tamo no ano 600, vou deixar, eu vou colocar na velocidade máxima, e vamos esperar passar 50 anos, ver o que que acontece, né? Será que a praga é superada? Parece que sim, porque a África já tá se voltando, né, mano? Pelo menos alguns lugares, 145 pessoas, ou eles estão aprendendo a conviver com a praga. Imunidade, não sei. População do mundo já tá em 3 mil de novo, vários infectados, mas o pessoal simplesmente não liga. Então é meio que isso, o mundo superou essa doença que foi devastadora em certo ponto, matou pelo menos metade da humanidade, até mais eu acho, né? É que foram em períodos diferentes, regiões diferentes, mas a humanidade já voltou a ser o que era antes. Agora, vamos fazer um teste novo, só que agora com a infecção de esporos. Cara, você vai ver que a infecção de esporos, ela é muito mais agressiva do que a infecção da praga. Só que também, por ela ser mais agressiva, o pessoal cai em cima, mata. Quem tá infectado com um esporo tenta matar as pessoas, é tipo zumbi, tenta matar o outro. Se ele matar, a outra pessoa vira esporo também. Vamos fazer o Unidunité aqui, maluco? Estados Unidos. Mais ou menos aqui em Ipugoa, no Canadá, vai. E a gente vai tacar o esporo aqui nessa população. Tem uma galera com esporo. Os fungos devem crescer, tem a chance de liberar esporos na morte, tem a chance. Eles ficam com menos vida, mas quando eles morrerem, o bicho vai começar a pegar. Tem que esperar eles morrerem, tá? Talvez isso combinado com a praga pode ser letal. A gente pode até testar isso depois, as duas doenças combinadas. Porque é meio do Last of Us, né? Tipo, ah, tu morre e tu vira esse fungão maluco que vai querer matar os outros e transformar os outros em fungo. Vamos ligar aqui pra ver... mostrar a infecção por fungo, né? Não tô vendo nenhuma, no caso. Não, mentira, aqui ainda tem. Tem uma galera infectada aqui que tá no exército. Isso é bom porque é mais chance deles morrerem, né? E foram pra guerra a galera do fungo. Tá tendo treta, provavelmente tá explodindo esporo pra todo lado. É o que a gente espera, né? Que esteja infectando o pessoal. Não sei, não parece... Não, parece sim até. Tá ficando cada vez mais grosso esse vermelho aqui, mais forte, né? Esse é o exército do cogumelo. O problema é, quando a pessoa com cogumelo morre, os aliados dela caem em cima dela também. Então é meio ruim uma pessoa que tá num exército morrer. Seria melhor um bando de aldeões que não conseguem se defender ficarem morrendo com o cogumelo. Até porque ele não espalha, né? Ao que tudo indica. Opa, aqui tá rolando alguma coisa. Ó, mano, tá rolando uma puta infecção. Os bichos são grandes. 450 de saúde, foi um cogumelo gigante, tá? Nem todos são assim, mas 300. Eles são mais fortes do que o soldado normal. Meu Deus. Os caras dos Estados Unidos conseguiram se livrar dos soldados infectados e tacaram tudo pra América Latina. Parabéns de novo, Estados Unidos, de novo. Mano do céu, tá rolando uma treta imensa. Olha o quanto de fungo aqui. É, a Amazônia já foi pro saco. Provavelmente o Brasil vai junto daqui a pouco, né? Eles vão chegar lá. Por quê? Isso aqui vai virar meio que uma cidade dos cogumelos. E eles não vão parar. É, mas eu não sei se eles vão pegar barco e ir pra outro continente também. Os caras meio trouxa aqui, ficam mandando soldado pra tentar conter o avanço da infecção. Não sei se é uma grande ideia também, né? Talvez, se eles forem fortes o suficiente. E parece que estão sendo. Foda que os bichos morrem, eles soltam esporos em todo mundo que tá aqui. É um tiro no pé, velho, não tem como ganhar disso. Mais exército chegando. E já tem uns... Nossa senhora, já tem uns infectados perto do Brasil. Tem outros infectados por aqui. Alguns populares que não são nem de exército, né? Que poderiam pegar um barco pra ir pra outro lugar. Já chegou em outro lugar do mundo? Não. Infectados a gente só tem 48.
Ele mostra aqui também. 62, 67. Onde tá rolando isso aqui? Tá, nessa região. Nossa senhora. É um exército enorme. Mano, tem um aqui que tá com uma staff. Eles usam arma também. Eles atiram. Eles são tipo um exércitozão mesmo. 81 infectados estão na batalha aí. Tá ligado? E se eles não forem do mal? E se, tipo, ah, o cara ele morre, vira um cogumelão? E daí os humanos falam, não, a gente não quer cogumelos humanoides no nosso lugar. Porque você transforma os outros humanos nisso. Só que, tipo, ele não é hereditariamente mal. Ele só tá tentando sobreviver. Será que não é isso a ideia? Tipo, eu sou a lenda, né? Que essa parada aí que, ah, a humanidade virou uma coisa e o cara que sobreviveu, ele é outra. Só que ele é o errado agora. Porque a humanidade inteira já é uma outra coisa. Tipo, vampiro, sei lá. Mano, tá rolando aqui, hein? 47 infectados, 40... É, não são muitos, mas o cogumelo, ele conta como infectado? Se contar, é pouco. Se não contar, é muito. Eu acho que ele não conta, viu? Eu acho que infectado é um ser humano. Ó, que tudo indica, porque eu tô vendo muito mais cogumelo do que só 37. É um ser humano que tem uma possibilidade de virar um cogumelo. Mano, nos Estados Unidos inteiro foi pra casa do cacete. Olha esses caras gigantes, mano. Quando um desses dois virar o cogumelão... E eles estão infectados, tá? Acabou. Brasilzão, no final de contas, deu sorte porque a Colômbia inteira foi pra casa do cacete, dizimada, e o Brasil nem ficou sabendo que tava tendo uma infecção fúngica. Nossa, tem um barquinho indo com a infecção pra Inglaterra. Sempre começa na Inglaterra isso. Agora acabou. Aqui acabou, mano. Pro resto da Europa. Bom, a Inglaterra é uma ilha, os caras não fazem essa travessia muito, né? Então no resto do mundo ainda não chegou. Foi o pior lugar possível pra chegar na Inglaterra. Eles teriam que sair pra Europa continental. E tá dizimando... Mano, ele dizima cidades. Diferente da praga, ele realmente acaba com o lugar mesmo. Só que os europeus estão sendo gananciosos, estão tentando dominar aqui, né? Tem um monte de navio com praga passeando por aí. Tá, chegou no Brasil já. Aqui acabou. Quando alguém morrer, só precisa de um morrer. Já era. Alasca tá indo pra casa do cacete também, né? Agora chegou o primeiro cogumelo aqui. E eles estão em guerra. A pior coisa possível é ter gente infectada quando está no meio de uma guerra. Cadê aqueles gigantes, mano? Esse gigante, quando ele virar cogumelo, aí acabou. É uma guerra tripla, né? Os Estados Unidos contra a Europa contra os cogumelos. E o cogumelo sempre vai ganhar. Porque ele tá dentro de nós. Olha, África do Sul. Boa, Europa colônia. Isso aqui era a África, então, que tá gananciosa, né? Vai chegar na Índia, passou a Índia, vai passar pra China. É, voltou pra Índia, agora ferrou, mano. Aqui acabou pro mundo. 100 infectados, 3.700 pessoas no mundo. A América do Norte is no more, mas eles ainda tão firme e fortes, né? Em alguns pedaços. Aqui é um monte de cogumelo. O cogumelo, ele é imortal, porque se ele não for imortal, é só esperar passar, né? Tem isso. Eu vou dar aquela bela acelerada pra gente ver o tempo passando e ver num contexto geral... Como é que fica, né? Velocidade sônica. Tem cidades que crescem, mas daí os cogumelos são altamente agressivos, né? Eles vão e destroem tudo. Infectados a gente tem 130. O cogumelo, ele é um negócio mais lento, né? Um negócio que vai infectando silenciosamente a galera. Mas na hora que ele sai, ele é muito mais potente. O plano perfeito para uma doença, como a gente aprendeu nos meus 1000 vídeos de Plague Inc, né? Cara, infectados... Continua subindo, são 300, mas eu não vejo o mundo apanhando tanto, tá? Não tá tendo tanto problemas assim. As cidades continuam bonitinhas. Será que algum momento vai ter tanta gente infectada que qualquer morte vai ser o início de um estouro de cogumelos? Mas segundo meus cálculos, quanto mais gente infectada tiver, pior vai ficando as guerras, né? Porque, ah, numa guerra morre 100 pra cada lado, todos vão virar cogumelo. Vai chegar um momento que eles não vão conseguir conter, né? A gente já tem 1000. Olha só, o mundo tem 2.500 pessoas agora. 2.000 estão infectadas. Já é um bom momento pra dizer que, é, os esporos estão tomando tudo, né? Olha o estrago. Vou deixar aqui na velocidade 3 ou 2 pra gente ver o que tá acontecendo. É esporo pra todo lado. Finalmente começou a insurgência deles. No Brasil até que tá de boa as coisas. Os esporos não tão fazendo... Ah, tão. Eles estão fazendo um exércitozinho aqui. E quando começa esse exércitozinho de esporos, não tem quem vença, né? Infelizmente, Estados Unidos de novo foi pra casa do caceta. Já foi aqui. Nossa, mas é muito esporo. Essa é a doença master, né? No final de contas. Porque ela se espalha pouquinho. Se espalha que ninguém percebe. Você não fica doente durante sua vida. É só quando você morre. A África tá tendo problemas? Não, a África tá mais de boa por enquanto. Mas escute no por enquanto. Porque tem gente chegando pra atacar. E quando tem guerra, o esporo faz a festa. A Austrália como é que tá? Tranquilo também. Mas tem uma massa de...
esporos chegando aqui de cogumelos totalmente ensandecidos, destruindo tudo. É, e novo já acabou, velho. Essa cidade não existe mais. Pronto, sumiu. Viputorama também já era. Nossa, os Estados Unidos só tem uma cidade que é depois do Ártico ali, os caras tacando flechinha nos cogumelos, sendo que tá todo mundo infectado, tá? Nessa cidade, é questão de um morrer de velhice que acabou. Brasil também não existe mais, foi todo tomado por fungos. Meu! A África tá indo pra casa do caceta, eles começaram já o ataque deles. Aqui acabou o mundo, só tem 500 pessoas no mundo, mano. Austrália, como é que tá? Cara, ó, morre alguém, cresce fungo, eles já matam direto, eles estão sendo bons na contenção, hein? Eu acho que o mundo vai ser tomado inteiro, que já tá sendo, né? O China, o último bastião da humanidade, está caindo. Olha quanto bicho. Pega esse barco, vai embora, o China, vai pra Austrália. Vocês têm que ir porque é o último lugar que tá a salvo. E é esse pensamento que faz com que um lugar seja tomado pela doença. É, aqui também já não tem condição. Os caras estão fugindo. E é isso, tem 200 pessoas no mundo, todas elas moram na Austrália, que é o único lugar que ficou a salvo. E acho que vai continuar, daqui os caras não perdem, mano, não tem ninguém vindo atacar eles. Sim, tudo bem, todos estão infectados, mas tipo, pra alguém morrer, ou vai ter que ter uma guerra entre essas duas nações aqui, que pode acontecer um desentendimento, ou alguém vai ter que morrer de velhice. Daí quando morre de velhice, nasce cogumelo, eles só atacam tudo em cima dele. Parabéns, Austrália, você ganhou o mapa. Eu acho que virou o último bastião aí. Se eu quiser... Ah, eu quero destruir a Austrália. Sinceramente, não vai sobrar ninguém aqui no meu mundo. Vamos tacar um meteorito aqui em cima. Pum! E agora tem 1 milhão de esporos na Austrália, acabou. Olha o tamanho do exército. Não, não tem como ganhar disso. É muito esporo, eles são mais fortes do que os humanos. E os humanos vão virando esporo, não tem condição mesmo. Enfim, com essa batalha triste pelo fim da humanidade, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado e até mais. Tchau!